só com 8 links. Se ele vira os trabalhadores todos ali, ele mata todos os links, fácil. Isso, é isso que eu tô falando. É, era bom ele ter focado, já que ele não tinha. Tô esperando alguém aí, quem tá aí é o Super, tem que sair o Duck. O Duck tá em game ainda. Vou dar uma quicada. Logo do grupo. E agora é o Negan e o Todd Hill. O Negan, ele era Zerg, agora ele tá mudando pra Terrano, então tem um pouquinho de dificuldade nesse início. O Solid, realmente, o Solid, ele é muito agressivo, cara, com esse poste devastador. E é muito forte. Tem que tirar tanque sim, tem que ter liberator.